Sindicato dos Pilotos da Aviação Civil decidiu avançar com a greve nos dias 9, 10 e 11 de dezembro. São 32 peças expostas sobre o mobiliário roxo, a cor da quaresma. A greve reivindica também que seja concedido acesso à informação para uma avaliação independente. A paixão do Menino Jesus para ver na Casa Episcopal em Viseu até o dia 21 de junho. Duas das vozes mais conhecidas do público na região de Viseu associaram-se às comemorações do Dia Mundial da Rádio, que se assinala a 13 de fevereiro. Tendo em comum a paixão pela rádio, os jornalistas António Areda e Liliana Carona aceitaram o desafio da Câmara de Mangualde e participaram numa emissão especial que decorreu na Biblioteca Municipal, com o objetivo de sensibilizar alunos do agrupamento de escolas do concelho. Para mim é muito positivo dar oportunidade, sobretudo às crianças, jovens, de terem contacto com este meio, através dos próprios jornalistas, de animadores que trabalham aqui. E acho que a autarquia e a biblioteca, que é o espaço que está a acolher este evento, acho que estão de parabéns, porque também o Dia Mundial da Rádio só começou a celebrar-se em 2012. Estar aqui hoje para mim é um orgulho e acho que todos os mangualdenses se devem de sentir orgulhosos por ter assim um evento deste gabarito. Acho uma iniciativa de louvar, a pena é que Mangualde tenha perdido a sua rádio local. De qualquer forma, é de facto um incentivo para as pessoas começarem a perceber como é que funciona na rádio e tudo que envolve a rádio por dentro, ou seja, ouvir rádio é uma coisa, saber o que está por dentro do que se ouve é outra coisa, e hoje vamos mostrar aqui o que é de facto fazer rádio, como é que se faz, o mistério que existe para além do receptor, entre o receptor e o ouvinte. A iniciativa ou a improvisação de um estúdio de rádio, a partir do qual houve interação com o público, música e informação. João Lopes, vereador da Câmara Municipal de Mangualde e ex-radialista, esteve também presente. Era interessante que nós pudéssemos partilhar convosco aqui algumas histórias e algumas experiências e a importância que a rádio tinha e tem hoje, talvez uma importância diferente, mas a verdade é que a rádio estava intimamente ligada à vida das pessoas e há ali uma série de programas radiofónicos que quase que obrigavam a família a reunir-se à volta de uma mesa e a ouvir esses programas. Liliana Carona começou a fazer rádio em 2002 e desde então tem dedicado a sua vida ao jornalismo e a projetos vários onde a sua voz ganha dimensão. Jornalista do Grupo Renascença desde 2007, a jovem de Gouveia acredita no poder de comunicação da rádio e desafia todos os apaixonados por aquele meio a lutar pelo seu sonho. Acho que a rádio escolhe-nos a nós e nós acabamos também por escolher a rádio. Senti-me mais orientada, mesmo a minha vocação, para o mistério que é a rádio, porque a rádio tem essa magia de não se ver e de uma pessoa poder criar os sons e poder falar de todo esse imaginário que é o mundo da rádio. Eu acredito que qualquer pessoa possa fazer rádio. É um pouco como o filme do Ratatouille, que qualquer um pode cozinhar. Eu acredito que qualquer um pode fazer rádio, basta ter essa paixão, querer começar por uma rádio local e ir progredindo, porque se de facto for essa a vocação da pessoa, de certeza que vai encontrar o rumo certo. E é para isso que eu aqui estou hoje, para deixar um bocadinho também dessa paixão. Apelidado por muitos como dinossauro da rádio, o jornalista António Adriano Arido iniciou a sua atividade profissional na rádio em 1974 e desde então tem passado por vários projetos nacionais. Neste momento acredita que o futuro da rádio passa pela internet e afirma que para trabalhar nesta área é preciso ter paixão. Comecei numa altura em que a rádio não tinha os meios que hoje tem, evoluí também para as novas tecnologias e digo que sou vivo com a rádio, ou seja, a rádio definiu um bocado todo o meu percurso de vida. O que eu devo dizer a quem gosta, a quem queira entrar nesta profissão, é que é preciso trabalhar muito e é preciso sobretudo gostar do que se faz. A rádio é uma paixão e como paixão tem que se gostar dela. Celebrado anualmente a 13 de fevereiro, o Dia Mundial da Rádio foi instituído pela Unesco em 2011, de forma a assinalar o dia em que foi emitido pela primeira vez em 1946 um programa em simultâneo para um grupo de 6 países.